Aqui quem fala é o goleiro de capacete do YouTube. E no vídeo de hoje vamos fazer mais uma disputa para ver quem é o melhor goleiro do YouTube Mirim. Então já vem pra cá o cara que perdeu pra mim o desafio. E aí, Guinho, de boa, mano? Mano, tô tranquilo, eu perdi, mas vai ter a revanche hoje. É, vai ter a revanche. Só que teve um cara, Guinho, que ficou falando, ele mandou mensagem, ficou enchendo meu saco. Até no dia da gravação ele tava lá ajudando. Então vem pra cá o goleiro gringo. What's up, bro? What's up? What's up, guys? This is the goleiro gringo. And I want to say thank you to you guys that asked for me here. And I'm here for you guys. Eu não entendi nada. Mas então, hoje temos aqui os três goleiros do YouTube Mirim. Então, galera, no vídeo de hoje, o desafio vai ser: quem tomar o gol primeiro perde, beleza? Nossa, é com você. Essa daí é com vocês aí, viu? Ah. O chute, é claro, vai ser um pouquinho mais distante, mas quem tomar o primeiro gol perde. Vocês estão confiantes ou não? Não, se for gol de primeiro, acaba o desafio pra pessoa. É, se for gol de primeiro, já acaba pra você, né? É, daí você tá fora, irmão. Não, daí não, fica não. Eu e o Júlio. E o Júlio, aqui, como a galera que já sabe, ele é meu pato, daí tudo bem. Aí vai dar o goleiro gringo nele. Filho do Rubinho Barrichello. Beleza. E ele fica falando que tem a batida tal, vamos ver hoje no vídeo, hein? Temos aqui o Nicolas, jogador do São Paulo, hein? Como que é jogar no São Paulo? Ah, muito bom, né? Representar o clube. Aí sim, boa. Tamo junto, jogador de São Paulo. E temos aqui também, grande Serigola. Prazer estar aqui mais uma vez nesse canal. Tamo junto. Mas então hoje também temos a batida do Serigola, então bora pros chutes. Galera, eu vou começar no gol. Vai dar um chute de cada atacante, aí a gente troca o goleiro e vamos ver. Quem tomar o primeiro gol perde, mas com certeza não vai ser eu não. Bora pro vídeo. É não levar gol de primeira, fiz uma defesaça ali. E trave, defesa do goleiro, né? Pra gente ser justo, agora o Rafael vai pro gol. Então, galera, agora vai ser a minha vez. O Júlio não levou nenhum gol, então vamos pra lá. Vocês viram aqui, né? Zero gols, tô empatado com o Júlio. E o pai tá um pra caramba, né? Vambora. Assim, mostra aí, mostra aí, vai. Ó! Galera, eu tava filmando, agora eu vou lá pro gol, vamos ver, não posso tomar gol. Chegamos, por enquanto não tomei gol. Vamos torcer pro Rafa tomar um golzinho. Ah, me deu! Putz! Venenosa,
Por enquanto, nenhum dos goleiros tomou gol. Vamos pra terceira rodada, eu acho. Vamos ver aí como que tá. Eu não posso tomar gol, né? Se tomar gol das últimas rodadas é feio, mas estamos provando o título do vídeo, que é o melhor goleiro do YouTube Mirim. Bora lá. Pega pralins, ou pralins, ou pralins, ou pralins, ou pralins, ou pralins, ou sober, my run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back, tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The phone in affection, I summon it double. Cause I got pralins, ou pralins, ou pralins, ou pralins, ou pralins, ou pralins, I sober, my run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. Quase falei na última ali. Mas o que importa é não tomar gol. Phone in progression, it's all that I wanted. The phone in affection, I summon it double. Why you be all in my line? Foi no meio, ele foi de dar uma trocada, velho. A bola parou no meio. Nem ele entendeu. Foi de Guinho, que ele pegou de mão trocada uma bomba no minha bomba aqui, ó. Caralho, encaixou. É o único moleque que consegue encaixar mesmo. Posso falar isso? Eu e o Júlio, a gente não conseguiu encaixar acho que uma bola. Ele encaixou todas. Guinho! Galera, os atacantes estão muito fracos, não fizeram nenhum gol. Agora o goleiro gringo e o Iguinho vai chutar em mim e eu vou chutar neles. Ah, vocês entenderam, agora os goleiros chutam. Júlio César! Meio de capacete. Caralho, defesaça. Pegou. Agora o Rafa vai pro gol, o Guinho vai chutar. Ô Guinho, vamos meter gol, mano. Ô Guinho! Pô, Guinho, chuta na trave, mano. Quer dar defesa pro cara? Agora eu vou chutar e vou fazer o gol. Cadê a nossa, não tem gols. Esse é o time. Não! Regrade mostrando que o goleiro é frio. Não, Rafa! O Guinho chegou aqui e falou: manda os inscritos nos comentários, disseram qual é a defesa mais bonita. Só porque o cara fez duas mãos trocadas, tá se achando. Correu, Guinho! A bola não entra! A bola não entra, os goleiros são sim os melhores goleiros do YouTube Mirim. Mas o Rafa já tem 18 anos. Ô, isso é inválido, não é? E morreu. Pega lá a bola. Cansado. Temos aqui os três melhores goleiros do YouTube Mirim. A gente vai encerrar o desafio empatado porque não tá saindo gol. É o primeiro vídeo que eu vejo no YouTube que não teve gol, mas também é o Sirigola chutando, né? Então vamos dar um desconto. Isso daí é uma coisa que a gente já sabe que ia ser zero da parte dele. Caralho. Dos outros dois, aí a gente podia pensar, né? Então, galera, aqui nos comentários eu quero que vocês comentem qual goleiro você sabe melhor nas defesas. Então, galera, não se esqueça de se inscrever no canal do Goleiro de Capacete. Give the like for him. E não se esqueça também de se inscrever no meu canal, Rafael, o goleiro gringo, que vai estar o link aqui na descrição. E galera, também tem que lembrar, né? Siga todo mundo no Instagram, o meu é Rafael_S12. Meu é @FefoBarrichello. Meu é @_Niborges, com dois S no final. É @PedroSerigola. Galera, esqueceram o meu Instagram também, @goleiro de capacete. Beleza, tamo junto, é nóis!